Olá, meu querido irmão e minha irmã, bom dia a todos. Que a paz do Senhor Jesus venha sobre a sua vida e sobre a sua família, hoje e sempre. Aqui é o pastor Antônio Júnior e hoje eu desejo que o Senhor derrame bênçãos sem medida sobre você, que você consiga superar os problemas, que nada venha te abalar. Amém? Hoje eu quero orar por você, pela sua família, mas eu também quero trazer uma mensagem que vai fortalecer a sua fé e te mostrar a importância da esperança, porque esse deserto vai passar. O seu deserto tem começo, meio e fim, e você nunca pode perder a sua fé de que um dia as coisas vão melhorar, de que você vai sair desse vale mais fortalecido, tá bom? Mas antes de começarmos essa mensagem, já deixa aqui o seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para você ser avisado pelo YouTube assim que eu colocar o próximo vídeo, tá bom? Então vamos começar com a mensagem de hoje. A Bíblia mostra que todo sofrimento que existe no mundo, ele veio por causa do pecado. Quando Adão e Eva passeavam pelo jardim, ainda não havia dor, sofrimento, porque eles estavam totalmente na presença de Deus, e naquele jardim só haviam coisas boas, coisas agradáveis. Mas o Senhor disse para eles: olha, de todas as árvores vocês poderão comer, mas somente da árvore do conhecimento do bem e do mal vocês não poderão comer, senão vocês vão morrer. E Deus lhes deu esse livre-arbítrio porque Ele não quer que nós o amemos como se fosse por obrigação, porque Ele mandou que fosse assim. Não, Deus nos deu a oportunidade de escolha. E então um dia, Eva estava passeando por essa árvore, perto dessa árvore, e de repente uma serpente falou com ela. Na verdade, já era Satanás querendo destruir o homem, porque Jesus disse que ele veio somente para roubar, matar e destruir, e que ele é mentiroso, o pai da mentira, desde o início. Então ele seduziu Eva, ele enganou ela, disse que Deus falou uma mentira porque ela não iria morrer coisa nenhuma. Pelo contrário, ela conheceria tanto o lado bom quanto o lado ruim. E isso tudo despertou a curiosidade em Eva, e quando ela caiu em tentação, ela também ofereceu a Adão quando ele chegou lá, e ele perguntou a ela por que ela tinha comido. Então ele também comeu desse fruto, e a partir dali começou o sofrimento, o sentimento de culpa, de vergonha, e eles se esconderam de Deus, mas Deus perguntou a Adão: cadê você? Onde você está? E Adão reconheceu: olha, eu tive vergonha porque eu percebi que eu estava nu e por isso eu me escondi. E naquele momento Deus, ele deu três maldições. Ele deu a maldição para o homem, para a mulher e para a serpente, que é a consequência do pecado. E ele falou para Adão: a partir de hoje, do suor do teu rosto comerá o teu pão. Ou seja, através do trabalho, de muito sacrifício, é que vai vir um sustento. Não vai vir de forma fácil mais. E para a mulher, ele deu a seguinte maldição: mulher, a partir de hoje você sofrerá as dores do parto. Toda vez que você for gerar uma vida, você vai sofrer com o momento do parto. E para a serpente, ele disse: a partir de hoje você comerá pó todos os dias da sua vida, e o descendente da mulher vai acabar com você, ele vai te destruir. Você vai ferir o calcanhar dele, mas ele vai pisar na sua cabeça. E Deus ali estava profetizando que um dia viria o seu filho aqui na terra, o seu filho Jesus, que destruiria o poder do diabo, o poder do pecado, o poder da morte, lá na cruz. E por mais que hoje eu e você temos a oportunidade de salvação, por mais que nós entregamos a nossa vida a Jesus, somos perdoados, somos restaurados, ainda assim estamos neste mundo que foi contaminado pelo pecado. E é por isso que a mulher até hoje, ela sofre com a dor do parto. E é por isso que até hoje nós temos que batalhar para termos o nosso sustento diário. E falando um pouco da dor do parto que a mulher sente, é impressionante, né? Com toda a ajuda da medicina moderna, anestesia, remédios que facilitam o processo, o parto geralmente está ligado a muito sofrimento. Mas nós sabemos também que essa dor é passageira e que ela não se compara à alegria de ter um filho nos seus braços, não é verdade? Eu não sei se você sabe, mas a Bíblia também considera essa cena da dor do parto, esse momento cheio de significado, comparando com a nossa vida espiritual. Tanto é que ela fala das dores do parto em muitos textos da Bíblia para ilustrar os nossos sofrimentos, que muitas vezes são fortes, aparentemente são insuportáveis, achamos que não vamos suportar, mas que no final o resultado é algo maravilhoso e que nos traz muita alegria. E por isso essa mensagem é para você hoje.
Você já parou para pensar que esse momento difícil que você está vivendo hoje também pode ser comparado com a dor de uma mulher em trabalho de parto? Se você não pensou sobre isso até hoje, eu quero ler uma passagem que está lá em Romanos capítulo 8, o versículo 22 e 23, em que o apóstolo Paulo diz que nós devemos enxergar as dificuldades dessa maneira. Olha o que ele disse: sabemos que toda a natureza criada geme até agora, como em dores de parto. E não só isso, mas nós mesmos, que temos os primeiros frutos do Espírito, gememos interiormente, esperamos ansiosamente nossa adoção como filhos, a redenção do nosso corpo. Olha isso, irmãos. Paulo está aqui dizendo que tanto a natureza como nós, cristãos, gememos por causa do sofrimento que o pecado causa em nós e no mundo. No entanto, se você reparar, esse gemido de dor não é de alguém que está à beira da morte, agonizando. Não. O apóstolo Paulo está dizendo que esse gemido é como o gemido de uma mulher em trabalho de parto. Ou seja, é a dor que a mulher suporta, sabendo que logo depois vai vir uma alegria tão grande que a fará esquecer de todo o sofrimento que ela sentiu. Deu para entender? As dificuldades que nós atravessamos na vida hoje são assim também. Às vezes a gente acha que não vamos suportar, mas são essas lutas que nos fazem ter fé e esperança de que um dia as coisas vão melhorar, tá bom? Então, assim como as contrações de uma grávida mostram que o melhor está chegando, o melhor está por vir, nós podemos ter a certeza de que Deus tem algo maravilhoso preparado para os seus filhos e que na eternidade com Cristo, toda lágrima será enxugada e a alegria vai durar para sempre. Aleluia! Então, meu querido irmão e minha irmã, se você está sofrendo, passando por momentos de grande dor, eu quero te convidar a olhar para eles como dores de parto. Tenha essa visão espiritual a partir de hoje. Se você está sofrendo cada vez mais, mostra que as contrações estão aumentando. A cada dia esse mundo está pior, e isso mostra que Jesus está voltando. Jesus está muito próximo, e nós não devemos ter medo, nós não devemos ficar preocupados, porque Jesus disse: quando vocês ouvirem falar de guerras, rumores de guerras, o amor se esfriando, nação contra nação, fome, terremoto, doenças, ergam a cabeça, porque a vossa redenção está próxima. Amém? Então, meu irmão, tudo isso vai passar hoje. E quando você estiver na alegria eterna diante do Senhor, você nem vai se lembrar mais dessas dificuldades que foram usadas pelo Senhor para te trazer para perto dele. Amém? E se você parar para analisar na sua vida mesmo, quantas coisas você já passou, quantos livramentos Deus te deu, quantos problemas que você achava que era o seu fim, mas hoje você está aqui e muitos deles você vai ter que fazer um esforço muito grande para você se lembrar da onde Deus te tirou, porque também vieram alegrias, vieram momentos bons, momentos onde o Senhor, ele mostrou a fidelidade dele. Então não é hora, irmãos, da gente desanimar. Não é hora da gente entregar os pontos. Essa mensagem está falando com muita gente aqui. Tem muita gente aqui pensando em desistir. Meu irmão, minha irmã, não desista. Se hoje eu estou aqui falando para você, é porque eu persisti também. Muitas vezes eu estava sozinho, eu não tinha uma pessoa do meu lado, eu estava solteiro, eu não tinha dinheiro, eu não tinha ministério, eu não tinha nada. Eu estava num deserto e parecia que a cada dia piorava. Cada dia que passava eu pensava, eu não vou dar conta. Mas hoje eu estou aqui para te dizer, Deus, ele restaurou a minha vida em todas as áreas. E hoje, graças a Deus, eu vejo a mão do Senhor em tudo, mesmo nos piores momentos. E é por isso que eu estou aqui para profetizar na sua vida vitória. Deus vai te dar vitória. Eu não conheço a sua vida. Eu gostaria muito de conhecer cada um de vocês particularmente, na intimidade, para poder ajudá-los de uma forma mais concreta. Muitas vezes eu já me cobrei por isso, mas eu não consigo. São centenas, milhares de mensagens que eu recebo todo dia, pedidos de oração, pedidos de aconselhamento, e eu não consigo, eu sou limitado. Eu estou num corpo limitado, eu não tenho tempo todo, sabe? Então, eu peço a Deus que te abençoe. E é por isso que eu senti no coração Deus falando comigo: comece a gravar orações, porque eu vou falar com o meu povo, eu vou fortalecer o meu povo. Através de um vídeo, milhares e milhares de pessoas podem ser alcançadas. E é por isso, irmãos, que nós vamos orar agora, nós vamos pedir que o Senhor acalme o nosso coração. Você que está preocupado e ansioso, volte os seus olhos para Jesus. Ele é a tua saída, a tua esperança.
E mesmo nos momentos de grande dor e sofrimento, Jesus está com você, segurando nas tuas mãos, tá bom? Então feche seus olhos e eu quero orar pela sua vida agora. Senhor meu Deus, eu me coloco na tua presença nesta manhã para te agradecer por mais essa oportunidade de acordar em mais uma manhã e poder refletir sobre a tua palavra, que é lâmpada para os nossos pés. Oh, meu Deus, quantas vezes estamos no deserto, no vale. Senhor, não sentimos a tua presença, não temos certeza se estamos no caminho certo ou não. Mas nós estamos aqui, meu Deus, te pedindo, guia-nos, Senhor, nesse momento de dor, de sofrimento. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado nos consola. Senhor, tu és maravilhoso. Queremos te louvar e estendemos as mãos nesse momento para te agradecer, Senhor, porque o teu Espírito Santo está conosco. Aleluias! Oh, Deus, que o Senhor renove a vida desse crente, deste homem e desta mulher. Jesus, entra com provisão nesse lar, Jesus. Oh, meu Pai, quantas lutas! Esse filho que não está se relacionando bem com os pais. Os pais, meu Pai, que não estão entendendo os filhos. Jesus, toca no coração dessa pessoa. Nós não temos poder algum. Podemos sim educar, podemos dar conselhos, mas quem toca, quem abençoa, quem muda o coração é Jesus. Então, meu Pai, eu te peço uma libertação, Pai. Essa pessoa que se sente escrava do pecado, escrava dos seus desejos, escrava das suas escolhas erradas. Jesus, quebra esse ciclo. Jesus, muda essa vida. Não deixa essa pessoa continuar no erro, mas que a cada dia ela seja restaurada pelo teu poder. Eu quero te agradecer, meu Pai, por essa oportunidade. Oh, meu Deus, quantos agora estão vendo as contrações aumentarem? Estão vendo que elas estão caminhando como se fossem ovelhas para o matadouro? Oh, meu Deus, mas aquilo que é morte para o Senhor é vida. Aquilo que é morte para o Senhor é esperança. Porque o Senhor disse, aquele que crê em mim, ainda que morra, viverá. Então, Senhor, nós estamos aqui declarando, nós cremos no Senhor, o Senhor está conosco. Então, meu Pai, nos ajude a vencermos com fé, vencermos essas provações e que o Senhor não nos deixe, meu Pai, desanimar, nem desistir, quando os momentos difíceis chegarem com mais força, mas que a gente venha permanecer fiel até o fim. Em nome de Jesus que eu oro e te agradeço. Amém. Glória a Deus. Meus irmãos, eu quero agradecer a cada um de vocês e eu quero dizer uma coisa. Jesus disse, basta cada dia o seu próprio mal. E todos os dias passamos por lutas, problemas, dificuldades, mas foque no agora. Peça para Jesus te abençoar hoje, tá bom? Quantas vezes eu já passei por lutas e que eu pensava, agora não saio mais. Mas hoje eu nem lembro mais dessas lutas, porque a vitória foi muito grande. Deus me deu sabedoria e é isso que você tem que pedir, sabedoria nas provações, tá bom? Para tomar a decisão certa, para não agir por impulso, para não ser guiado pelos seus sentimentos, mas pela sua fé. Amém? Aqui é o pastor Antônio Júnior, não deixe de compartilhar esta oração e se inscreva no meu canal. Deus te abençoe.